Rapaziada, beleza? Tudo bem com vocês? Então, tô indo agora na oficina. Tô notando que o veículo aqui na frente, na suspensão, tá fazendo um barulho estranho e eu não tô conseguindo identificar. Vou levar lá para o mecânico dar uma olhada. Possivelmente vai ser a troca. Possivelmente, eu acredito que seja, né? Os morcegos vai ter que precisar trocar. Como aí também já é uma peça que precisa elevar o carro, tudinho, eu não tenho ainda os suporte para poder fazer a elevação do veículo e trocar. Vou levar lá o mecânico dar uma olhada e ver que aqui vai ser preciso trocar. Beleza? Curte aí, comenta, compartilha, ajuda a crescer o canal aí, beleza? E vou dar um pausa aqui, vou dar um pulinho lá e quando chegar lá eu faço uma filmagem aí se a gente identificar qual é o problema, beleza? Forte abraço aí, daqui a pouco eu volto. Aí galera, a troca do morcego. Vou botar aqui. Esse bicho tá ruim já, trocar ele. E aquele ali. E também de trocar o rolamento dessa roda aqui. O rolamento tá roncando. E aí rapaziada, chegamos aqui agora. Já trocamos o morcego e o rolamento da roda esquerda. E agora vamos fazer o alinhamento, beleza? Valeu. O carro já tá no elevador para fazer o alinhamento. E aí rapaziada, chegamos agora de casa. Fizemos o alinhamento aí, como vocês viram aí no vídeo, onde trocamos os dois morcegos e o rolamento da roda esquerda, que estava meio ruim. O da roda direita, possivelmente daqui a um mês ou dois eu vou precisar trocar também. Mas fora isso, o carro agora tá ok. O que foi gasto no alinhamento, né? Só fiz só alinhamento mesmo, balanceamento tava ok. Deu R$ 40. Tá aqui a notinha, 30 dias aí de revisão. Beleza? Caso precisar aí de alguma coisa aí, alguma anomalia, levasse lá. 30 dias aí. Aqui na minha região é R$ 40 o alinhamento do veículo. Vou mostrar a vocês as peças que eu troquei, né? Vou botar aqui assim, ver se dá pra ver. Aí essa peça que eu troquei essa do lado esquerdo e essa aqui do lado direito, beleza? Essa é uma peça muito simples de se trocar, só tem um parafuso central e 3 que segura a peça. Você consegue tirar até com o veículo no macaco. Por que eu não fiz essa troca? Eu mesmo comprei a peça e fiz a troca para mostrar a vocês como é que se faz. Porque eu também teria que trocar o rolamento. Aí eu aproveitei e fiz um pacote só. Não deu para me filmar a parte trocando lá o rolamento, porque foi no dia que eu levei o carro e precisei deixar o carro lá na oficina, porque iria trabalhar. Aí não deu tempo de eu filmar e mostrar a vocês e aí, o pessoal lá trocando o rolamento. Mas é isso aí. Segue a gente aí, comenta, compartilha, dá um joinha. Se tiver alguma dúvida aí, pode perguntar e nós estamos aí para responder, beleza? Forte abraço a vocês, fiquem com Deus. Tamo junto.